Nesta batalha, se o participante disser perdi ou sair da arena, ele está desclassificado. Serão usadas as regras do Tenkaichi Budokai. Quem levará o prêmio para casa? Então vamos começar! Destruída e o participante Toriko está fora da área. O participante Luffy também está. E o Goku também. Então será um empate? Não, não. Tem alguém sobrando? O participante Satã está no centro da arena.
E o vencedor é o participante Satã! Natsu, こんなところで何をしている? お前は誰だ? そんなバカでかい剣をこんなところで振り回して え?来てしまった! よくも私の連勝を邪魔してくれたな。